Bons negócios de A a Z, ultrapassando expectativas. É claro que eu estou falando aqui da Azul Veículos Loja 2, 1º de março, número 85. Final do ano está chegando, né? Está criando aquele seminovo com muita qualidade, carro periciado. Você tem que vir para cá mesmo, porque preço vocês têm, né? Olha, temos sim. Pode vir para cá que você vai fazer um excelente negócio. Negociação é aqui, tá? Financiamento, troca com troco. Este Citroën C3, como é que ele tá? C3 GLX 1.4 2012, completinho. Apenas R$ 22.990, uma entrada parcelinha de R$ 549 por mês. Pode acessar o site azulveículos.com.br. Olha, este Uno Vivace aqui nessa versão branca, ele tá lindo, né? Que carro bacana. Uno Vivace 2014, completíssimo, ar direção, vida elétrica, elétrica, airbag, ABS, milha. Tudo, olha, completo. Tudo completinho, R$ 24.990. Uma entrada parcela de R$ 589 por mês. Agora chega mais, vem aqui conversar com os consultores, vem conversar com o Douglas. O pessoal tá assim, ó, pronto para negociar com você que tá precisando de dinheiro. Quem que não tá, né, Douglas? Precisa de dinheiro imediato. Traga seu carro, compramos e pagamos à vista, é TED na conta. Quer valorizar o seu carro? CCC, consignação com confiança da Azul. Traga seu carro, vai deixar aqui pra gente vender. Vou expor nas melhores lojas, vou expor nos melhores sites. Vamos vender o teu carro com total segurança para você. É TED na conta, sempre com aquela garantia de bons negócios. É respeito que a Azul Veículos tem por você. Primeiro carro pro seu filho, que tal este Clio 2006, que também tá lindo? Lindo, lindo, lindo. Carro super bem conservado. Vou fazer um precinho à vista nele de R$ 12.990. Olha, anota o endereço, Rua 1º de Março, número 85, pertinho da Avenida Brasil, pertinho da Barão de Itapura. Em frente ao Colégio Aníbal de Freitas, você chega aqui, toma um cafezinho, já faz um excelente negócio. E já sai com toda a sua família, traz o pessoal pra cá, a esposa, traz a sogra também, porque a sogra quer viajar bem, né? Num carro confortável como esse, vai caber a mala dela, não vai? Olha, nem que for no porta-malas. Tô brincando, vamos lá. É um Fluence Dynamic 2013, completaço. R$ 36.890, uma entrada parcelinha de R$ 849 por mês. É só anotar o endereço e vir pra cá. Pega toda a sua família, final do ano tá chegando. Vem experimentar qual carro que você gostaria de ter. O seu sonho é aqui que vai ser realizado. 1º de março, 85, 25, 12, 49, 50. Tá tudo azul. Você é muito mais feliz. Vai vem pra cá. Muito mais. Vem.